Bora lá? Mais um vídeo? Ó, vídeo de hoje é suspensão de saveiro, tá? Suspensão de saveiro e um pouquinho da regra do bom viver, do bem viver, né? Então vamos lá. Eu tô com essa suspensão aqui, tô fazendo a suspensão. Suspensão é comum, saveiro, gol, é praticamente a mesma coisa, tudo a mesma coisa. Detalhe, só que agora eu achei algo inusitado aqui. Ó, antes de tudo eu vou pedir, ó, deixa um like aí, se inscreve, dá risada, deixa comentário, beleza? E deixa comentário aí, deixa um comentário, se tiver dúvida de alguma informação relacionada à mecânica, uma sugestão de vídeo, pode deixar aí que eu faço o vídeo aí e bora meter marcha. Olha aqui, ó, detalhe, o carro chegou para mim fazer o funcionamento, tal. Tô terminando de fazer o funcionamento já, conferindo o sensor, tem que só remontar o chicote e conferir o painel. Beleza. Aí o cliente falou assim, não, a suspensão tá ruim, faz suspensão pra mim? Eu falei, não, eu faço, né? Aí eu conferi a suspensão dele, ele até pediu porque tava ouvindo muito barulho, já de cara eu já achei isso aqui, ó. Geralmente o rolamento, eu até conversei com ele, geralmente o rolamento chega pra gente zoando. Esse daqui foi fácil identificar, né? Porque já chegou quebrado, né? Ele já chegou quebrado, então ficou bem mais fácil. Então o que acontece? Esse carro aqui pediu para fazer a suspensão. Eu já identifiquei já os batentes, né? Batente estourado na traseira, dianteira. Então ele pediu para fazer tudo de uma vez. Só que na hora de fazer, eu já identifiquei aqui, ó, a dificuldade de tirar a porca vampirim. Não sai nem pro caralho, mano. Não sai não. E esse é o problema aí, ó. Tem hora que a gente vai lá e marca a hora para entregar, tudo bonitinho, mas a gente não conta com esses contratempos, né? Mas eu sempre falo com o cliente. Tem cliente que não entende, é apressado, né? E só Jeová, o cara, não, como é que tem cliente que fala, Matheus? A data é a data, né? Então esse vídeo aqui eu vou fazer olhando aí a via de mão dupla, né? Vou fazer esse vídeo falando primeiro do cliente apressado. Cliente apressado merece isso aqui, ó. Tá vendo? O que aconteceu? Não tô falando que é isso, tá? Eu tô fazendo uma suposição. Vamos supor, o cliente tá com pressa. Ah, quero meu carro, quero meu carro, quero meu carro. Aí pode ser que o mecânico, você quer seu carro? Porque mecânico é assim também, o bicho é vingativo. Você quer seu carro? Então toma o seu carro. A porca não sai, cortou o batente, cortou a coifa, né? Olha só pra você ver. Então é que nem já dizia o mano meu Cristiano. Mecânico você não chega acelerando mecânico não. Mecânico você chega, troca uma boa ideia, né? E aí meu dipirono, quer uma Coca-Cola com pão com salame? É assim que você faz, né? O cara tá fudido resolvendo o seu problema, entendeu? Não adianta nada você acelerar o cara, porque o cara, para resolver o seu problema, ele vai quebrar a cabeça, porque se o problema fosse fácil, o próprio cliente resolvia. Agora vamos olhar a outra via. Mecânico lambão, cara. A outra via é o mecânico lambão, o mecânico porco. Mano, eu sou mecânico, tá? Mas tem uma galera aí que tá sujando a farda, tá queimando o filme. Queima o filme, mas fala que mecânico é tudo ladrão, mecânico é tudo enrolado, mecânico é porco, entendeu? Olha só, é por causa de um trem desse aqui, ó, né? Pode ser a situação do cliente? Pode, a gente não sabe. Só chegou assim um batente novinho, o que o cara fez? Cortou e colocou aqui, pra evitar fadiga, mas isso não existe, não dá certo, não dura, não funciona. Não tem a função do batente. Aí eu nem tinha visto isso aqui. Quem tá fazendo até o meu sobrinho que trabalha comigo. Ele vai, ô tio, mas não é só batente não. Olha, é misericórdia. Olha que tentação, né? Então esse vídeo aqui eu quero fazer justamente para isso. Às vezes o seu carro chega com um problema simples, a mecânica já vai lá, te dá o orçamento e tudo, e já te marca uma data, que a data, correndo tudo normal, vai dar certo e vai te entregar o carro. Ah, ó, não deu para me entregar hoje. Por quê? Por causa disso aqui, ó. Quando o cliente tá na condição, você chega, então, ó, seu amortecedor foi pro saco, mete a lixadeira aqui e acabou o problema. Entendeu? Mas nem sempre é assim. Aí o mecânico tá tentando ajudar o lado do cara financeiramente, né? Que tem que fazer o serviço só do amortecedor, e tanto que o orçamento foi dado só do amortecedor, mas esse imprevisto aqui, ó, agora nós temos que dar um jeito de sacar. Pra quê? Pra salvar pelo menos o amortecedor.
e na verdade até mesmo conferir o amortecedor para ver se tá ok. Beleza? Então fica a dica aí, a regra do bom viver, tá? Se serviu esse vídeo para alguém, ficar alerta aí com o mecânico lambão, dê um like. Se serviu aí para alguém que gosta de acelerar a mecânica, que nem aconteceu comigo esses dias aí. O cliente chegou dentro da minha oficina aqui, pôs o dedo na minha cara. Rumou pra cabeça. Então o que acontece? Então fica esse vídeo aí, às vezes tem um pouquinho de paciência com o mecânico, né? E confere, tá? Confere o seu serviço. O mecânico fez, mas não é todo mecânico que a gente confia, não. Você tem seu mecânico de confiança, valoriza o cara, continua fazendo sempre o cara, entendeu? E confira o serviço que foi feito do seu carro, não deixa de qualquer jeito, não, beleza? E também tenta entender um pouquinho o lado do mecânico. Só força mais um vídeo. Se serviu pra alguém, dê um like, né? Aqui, ó, rolamento zoando, ó. Como se... Para, que se isso aqui quebrar dá uma merda, menino. Beleza? Se viu pra alguém, dê um like, deixa um comentário, se inscreva aí no canal e bora meter marcha. Só força.